NB Produção. Quando disseram que não dava mais, segui o meu caminho sem olhar pra trás. Oh, a gente vê a pureza em único olhar de paz. Peço a Papai do Céu que venha iluminar aquele que talvez hoje errou, amanhã possa melhorar. Sociedade nua e fria tá aí pra julgar. Cada um tem seu destino, basta caminhar. Sonhar acordado nunca vai trazer realização. Tem vários querendo seu lugar por direito e desistir é omissão. A inveja é uma doença que afeta o coração. A inveja é uma doença que afeta o coração. Veja se acredita mais em você. Tem um sentido novo assim que esse sol nascer. O dia clareou, maluco acordou, como sempre com cara estilo de trabalhador. O tempo foi passando, as coisas foi mudando, mas não foi por isso que maluco foi se entregando. Mas não foi por isso que maluco foi se entregando. Quando disseram que não dava mais, segui o meu caminho sem olhar pra trás. Quando disseram que não dava mais, segui o meu caminho sem olhar pra trás. Ei, a gente vê a pureza em único olhar de paz. Peço ao Papai do Céu que venha iluminar aquele que talvez hoje errou, amanhã possa melhorar. É, nunca desista dos seus sonhos. Sempre que você querer algo, corra atrás. Hector Gino BR.